Presidente, é na escuta, presidente, na escuta. Rapaz, eu tô vindo agora do Pará, de Redenção. Aí na curta final ali da 2-0, a porra do motor falhou. Aí mudei de tanque rápido, continuou falhando, voltei pro outro motor, falhou, aí pronto, parou. Aí tentei ainda reanimar, não deu. Aí, quando olhei para baixo, minha amiga, era só casa. Aí eu olhei à minha direita, eu vi a lagoa. Digo, é bem ali assim. Aí eu dei uma puxadinha rápida, né? Porque eu já vinha baixo, já na curta final. Puxei o manche rápido, ganhei um pouco mais de altitude. Aí eu digo, pronto, é bem aqui agora onde eu vou me fazer. Aí aproei a lagoa, limpei o avião e a velocidade já vinha já caindo, pronto. E preparei o avião para o toque, para o impacto. Aí na hora do impacto, a asa direita tinha uma árvore, né? Ela bateu na árvore, o avião rodou e pronto. Parou dentro da lagoa, entendeu? Mas estou bem, estou bem. Agora eu estou no HT, ok? Valeu, valeu aí.